ficar plano aqui, cara. Assim? Pior, pior que tô, velho. Tô fazendo treinamento funcional agora, cara, é muito bom pra emagrecer, pra aliviar o estresse, um monte de coisa. Caramba, sabe o que é bom pra aliviar o estresse? Viajar uma semana pra Paris. Você foi, né? Cara, eu vi todas as suas fotos. Vi todas, todas, todas. Muito legal, muito bacana. Que viagem. Ah, mas engraçado, nem não vi se eu curti. Acabei de falar que eu vi todas e curti. Gostei de todas, amei todas. É, é que eu vi todos os meus amigos curtindo lá, mas não vi seu nome. Ah, tá. Curti que você... Ah, de clicar lá na... Ah, é, é. Talvez eu... Acho que eu nem me toquei que tinha que clicar no botão de curtir lá, né? No botão. Não, não tem problema, não. Ó, dá uma sacada aqui, ó. Gary e a Sheila, cara. Dá pra acreditar nisso aqui. Cara, eu amei essa foto, sério. Sensacional, muito fofa, de verdade, né? Mas sensacional. Você não curtiu essa aqui, né? Não curti. Ó, tem essa aqui no Arco do Triunfo. Então. Meu. Todo mundo aqui. Olha o cenário, sensacional, sensacional. Não, amei. Não curtiu essa, não. Olha eu com a minha mulher também aqui. Não curtiu essa. Não, mas ó, vou fazer o seguinte. Vou chegar em casa, que agora a internet tá ruim, né? Fora de casa, a internet tá ruim. Vou chegar em casa, conectar o Wi-Fi, vou abrir seu Instagram, vou curtir todas as suas fotos dessa viagem. Vou curtir tudo, de verdade, curtir tudo. Não, mano. Ah, não tem mais importância pra mim. Cara. Ah, pô, caramba. Mas então, eu ouvi que vocês vão fazer uma viagem especial. Quem dera se fosse. É aquela mesma casinha. Porque assim, minha esposa sempre quer, todo ano a mesma coisa. Então, 10 anos que a gente vai na mesma casinha lá em Michigan, sabe? Uhum. Meus filhos, os crianças estão até falando, os meninos lá, de Michigan chato. Caramba. Pô, mas sério, bom te ver, mano. Beleza. Eu vou indo porque eu tô meio atrasado, senão já vai reclamar. Falou, irmão. Beleza, até mais.